Abrindo aqui meu telefone, dá uma boa noite para Pastora Vera, para Sabrina René Gil, a dona Ana, Shalom Adonai, ao vivo e a cores para todo o Brasil, diretamente do nosso YouTube, da Nil Estúdio Assessoria, no canal da TP1RTV. Aquela pergunta que não quer calar: você teve tempo para Deus hoje? Se você teve tempo para Deus hoje, você está vivendo, ganhando tempo. Ter tempo para Deus é a coisa mais maravilhosa do planeta, porque vamos viver hoje como se Deus viesse ainda hoje. Ô, glórias, buscar-nos para a tua santa casa. Mas enquanto o Senhor não vem, vamos nos manter na posição, tentando buscar a estatura de varão perfeito. Ô, glórias. Bom, o nosso pãozinho diário, hoje é uma sexta-feira, hoje claro, o povo tá correndo, uns estão indo para as ruas, né? Porque é carnaval, né? Sexto carnaval, vocês têm um grito de carnaval. E nós damos nosso grito espiritual, o clamor das 20 horas. E o nosso pão diário, ele vai dizer assim, está lá em Tiago, mortalidade e humildade. E lá em Tiago 4, do 7 ao 17, nos traz assim, aleluia, é a vizinha Skypino. Tomara que segure, né? Gabi, Shalom Danai, Gabi, seja bem-vinda, boa noite. O microfone tá bom, Gabi? Tá funcionando? Oi, boa noite, tá sim. É só que eu. E a internet tá firme? Tá chovendo aí? Tá algum vento aí? Não, às vezes não é nem a internet. É que às vezes dá uma bugadinha no meu microfone, aí eu não consigo mais conectar pra falar, sabe? Aí eu falo assim: não, não vai não. Não vai. Mas agora ele tá bom. Hoje tá bom, fiz todos os testes antes. Glória a Deus. Então vamos lá, então. Eu estou aqui já começando a leitura do nosso querido Pão Diário, que vai nos dizer lá em Tiago, com o título Mortalidade e Humildade. Como sabe o que será de sua vida amanhã? A vida é como uma névoa ao amanhecer, logo se dissipa. Olha aí. E aqui na leitura em Tiago, do capítulo 7, do capítulo 4, versículo 7 ao 17, está assim, nos diz assim: sujeitai-vos, pois a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. A limpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo purificai os corações. Senti as vossas misérias, lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto e o vosso gozo em tristeza. Coloquei a menina aí, entrou. Será que eu acreditei? Deu ruim. Ah, beleza. Mariane, boa noite, Shalom, Donai. Boa noite, pastor. Amém. Boa noite, pastor. Boa noite, pai. Então, continuando a nossa leitura do nosso pão diário, Milagros. Já tô começando a leitura aqui, gente. Começou agora um pouquinho. E diz assim lá em Tiago, capítulo 4, 7 a 17: sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. A limpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo. Purificai os corações. Senti as vossas misérias e lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto e o vosso gozo em tristeza. Humilhai-vos. Humilhai-vos perante o Senhor e ele vos exaltará. Irmãos,
não faleis mal uns dos outros. Quem fala mal de um irmão e julga seu irmão, fala mal da lei e julga a lei. E se tu julga da lei, já não és observador da lei, mas juiz. Há só um legislador que pode salvar e destruir. Tu, porém, quem és que julgas outrem? Ei, agora, vós que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, e lá passaremos um ano, e contrataremos e ganharemos. Digo-vos que não sabeis o que acontecerá amanhã, porque que é a vossa vida, é um vapor que aparece por um pouco e depois se desvanece. Em um lugar do que devieis dizer, se o Senhor quiser, e se vivemos, faremos isto ou aquilo. Mas agora vos gloriais em vossas presunções. Toda glória, tal como está, é maligna. Aquele, pois, que sabe fazer o bem e não o faz, comete pecado. Amém? Essa é a leitura do nosso Tiago 4,17, que traz nosso pão diário, mortalidade, né, e humildade. Agora nós pegaremos aí essa ministração com a leitura do pãozinho, com a nossa evangelista Sabrina René Gil, a evangelista mais sapiente do Brasil. Vai daí, Sabrina. Shalom. Amém. Boa noite a todos. Então vamos ler. Hoje é dia 9 de fevereiro de 2024, sexta-feira de carnaval, e o Pão Diário vai dizer assim. Os estudiosos contam que na Roma Antiga, depois de uma vitória épica do amanhecer ao pôr do sol, o general desfilava numa carruagem pelas vias centrais. A multidão bradava e o general se deliciava com a adoração, divertindo-se com a maior honra de sua vida. Diz a lenda que um servo lhe sussurrava ao ouvido o dia todo, memento mori, que significa lembre-se, você morrerá. Em meio à adulação, o general precisava desesperadamente da humildade para lembrar-se de que era mortal. Tiago escreveu para uma comunidade influenciada por orgulho e autossuficiência. Confrontando sua arrogância, ele disse a eles: Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graças aos humildes. Disse que eles precisavam se humilhar diante do Senhor. Mas como eles fariam isso? Como generais romanos, eles precisavam se lembrar de que morreriam. Como sabem o que será da sua vida amanhã? Insistiu Tiago. A vida é como névoa ao amanhecer. Aparece por um pouco e logo se dissipa. Reconhecer a sua fragilidade os libertou para viver sobre a segurança da vontade do Senhor, em vez dos seus próprios esforços efêmeros. Podemos ser orgulhosos quando esquecemos que nossos dias estão contados, mas quando somos humilhados por nossa mortalidade, vemos cada respiração e cada momento como graça. Memento mori. E aqui não aparece para mim a pergunta do dia, qual que seria, pai? Pai? Glória a Deus. É, sim. A pergunta do dia de hoje, do nosso Pão Diário, está assim. O que esse dito aos generais romanos, memento mori, significa para você? Como nos lembramos de nossa mortalidade? E a oração: Deus, sou grato e reconheço que a vida está sob o teu controle. Ajude-me a encontrar a vida só em ti. Então, ele está fazendo a pergunta para os generais, né? O que esse dito aos generais romanos, memento mori, significa para você? Lembramos da nossa mortalidade. Diz aí, Bino. Ele está perguntando para mim, para você, o que que isso pode te significar? Porque você pode usar disso para se lembrar de que você é um mortal. Imagina, os generais romanos, quando eles estavam tendo todo esse dia de celebração, de adoração à imagem deles, era depois de ter matado muitas pessoas, tá? Era depois de ter entrado em combate, era depois de ter saído de uma guerra, provavelmente de um confronto. E ali o povo, né, a população adorava a imagem dele, e aí ele tinha que ter alguém, todo momento, falando para ele: meu, hoje é você aqui, mas amanhã você pode morrer.
qualquer momento você pode morrer, você é mortal. E isso pode nos lembrar de que existe alguém muito maior do que nós que tem um controle sobre a nossa vida. E de que a nossa arrogância de nada nos leva a qualquer lugar, né? Eu tava aprendendo recentemente de que nós nos humilharmos perante a Deus não significa você. Tipo assim, não é sobre você se desfazer, né? Porque você sim é um ser humano com capacidades intelectuais, com capacidades, né, físicas de fazer certas coisas, você tem certas habilidades, mas não é quando nós nos chegamos para Deus, não é porque nós estamos anulando isso, porque isso já é algo nosso. Mas se humilhar perante a Deus é reconhecer que, ainda que nós sejamos alguma coisa, Deus é muito maior. Então, a humildade em si seria pensar menos em si do que pensar menos de si, entende? Pensar menos de nós, né, sem nos colocar no centro da nossa própria vida, e pensar em Deus mais no centro da nossa vida, e não pensar menos de nós. Tipo, ah, sim, somos falhos e pecadores e assumimos isso, mas não ficar, tipo, se lamentando porque, ah, eu sou fraquinho, ah, eu sou tão. Sabe? Tipo, não é isso. Deus nem gosta disso. Porque ele fala pra gente, seja forte, seja corajoso, não tema, não desanime, eu sou contigo, eu preciso que você seja ousado na minha presença. Deus, ele não quer que você fique sentindo pena de você mesmo. Ele quer que você reconheça a sua pequenez diante da grandeza dele. Então, esse momento mor para nós hoje é justamente a questão de, tipo, cara, se lembrem de que existe um Deus que é capaz de tirar a sua vida, de mudar a sua vida, de transformar tudo que você conhece do dia para noite. E uma frase que tem pego muito para mim, é que eu tenho visto muitas pessoas ministrarem em cima, é que a promessa, ela não combina com o cenário que você está vivendo. Então, um dos maiores motivos hoje para que nós venhamos a nos lembrar de que existe um Deus soberano sobre todas as coisas, é que independente da realidade que eu vivo, Deus é poderoso o suficiente e poderoso ainda além para transformar tudo aquilo que eu estou vivendo. Né? Se for da vontade dele, se for para glória dele, se for para honra dele, ele vai intervir e ele vai fazer, porque Deus é soberano. E reconhecer que ele é soberano é um ato de humildade, porque você não mais se coloca no centro da sua própria vida, mas você entende que existe alguém que é mil vezes, né, melhor do que eu e você, e muito maior, e que também é perfeito, né? Eu e você somos imperfeitos. Então, a mortalidade de nós pensarmos que não adianta a gente buscar por grandeza, por fama, por riqueza nessa terra, porque num dia nós vamos morrer, não sabemos quando, e as coisas ficarão aqui nessa terra. E a humildade de pensar que nós não vamos sobreviver se não fosse pela graça de Deus. Nós não estaríamos aqui se não fosse pela graça de Deus, se não fosse pelo favor imerecido que Deus nos dá todos os dias. Então, assim como o Tiago disse, que como sabem o que será da sua vida amanhã? Como que nós, né? Tem até um profeta, não sei se é ele mesmo, mas ele fala assim: como vocês são ousados em fazer planos para o amanhã sem saber se ele vai chegar, né? Então, ter a mortalidade e a humildade impressas no nosso caráter significa nós entendermos que nós somos meros humanos, que nós dependemos de um Deus todo-poderoso e que, ainda que eu tenha as minhas qualidades e minhas habilidades, Deus é mais. Amém? Amém. E graças a Deus, é isso aí. A pastora Vera ou a Gabi quer dar uma explanada aí também, quer responder a pergunta? O que esse dito aos generais romanos, memento mori, significa para você ou tá de boca, Sabina já passou para nós aí? Pode falar, gente. Ah, isso que a Sabrina passou Olha para nós, né? Completo, né? Completo. A gente Amém. nem sabe o dia de amanhã, mas a gente tem que deixar que Deus está no controle de todas as coisas. É que, na realidade, nós vivemos, ele fala isso. Ui, o velhinho caiu. O velhinho caiu, mas olha, meu Deus. Ô, Gabi. Censuraram a pastora Vera, coitada. Gabi, não fui eu, não, Gabi. Gabizinha, você não quer. Eu vou fazer a leitura, então,
do salmo do dia. Depois você vem com a oração. Amém. Pode Amém? Ser. Então tá joia. Vai, Elaine. O que está acontecendo com a minha internet? Ah, tá caindo hoje o dia inteiro. A sua, né? Aqui tá beleza. Aqui nós estamos de então, boa. Aí eu tava falando, né? Uhum. Que é isso mesmo, né? A gente nem sabe o dia de amanhã, mas é por conta de tantas as coisas que acontecem, muitas das vezes nós ficamos meio, né? E aí Deus fala, né? Que a gente tem até fé, né? De dizer, oh, amanhã eu vou fazer tal, a gente faz tantos planos. Aliás, a gente não faz só para amanhã, né? A gente faz para daqui um mês, marca viagem, faz isso, faz aquilo. É. Isso é que é fé. É isso aí. Mas glória a Deus, né? Amém. Então vamos passar para a leitura dos Salmos. Salmos. Hoje é o Salmo 40. Positivo, Sabrina? Sabrina também está fora do ar. Bom, acho que é. Sim. 40, né? Sim, 40. Beleza, então. No Salmo 40, a obediência é melhor do que o sacrifício. Mas Davi para o músico mor. Diz assim nosso Salmo Davídico. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. E pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos ouvirão e temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança, e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. Muitos são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tens operado para conosco. E os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Se eu os quiser anunciar e deles falar, são mais do que se pode contar. Sacrifício e oferta não quisestes, e os meus ouvidos abriste, holocausto e expiação pelo pecado não reclamastes. Então disse, eis, aqui veio, no rolo do livro de mim está escrito, deleito-me em fazer a tua vontade. Ó Deus meu, sim, a tua lei está dentro do meu coração. Preguei a justiça na grande congregação, eis que não retive os meus lábios, Senhor, tu sabes. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração, apregoei a tua fidelidade e a tua salvação. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. Não retires de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guarda em mim continuamente a tua benignidade e a tua verdade. Porque males sem número me têm rodeado. As minhas iniquidades me prenderam de modo que não posso olhar para cima. São mais numerosas do que os cabelos da minha cabeça. Assim desfalece meu coração. Digna-te, Senhor, livrar-me, Senhor, apressa-te em meu auxílio. Sejam alguma confundidos e envergonhados que buscam a minha vida para destruí-la. Tornem atrás e confundam-se os que me querem mal. Desolados sejam em pago da sua afronta os que me dizem. Folguem e alegrem-se em ti os que te buscam. Digam constantemente os que amam a tua salvação. Magnificado seja o Senhor. Mas eu sou pobre e necessitado. Contudo, o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Não te detenhas, ó meu Deus. Ô, glórias. Mais um clamor aqui de Davi, né? Pedindo aí a proteção completa do nosso querido Pai Celestial. E agora, aquele momento de oração com a nossa irmã Gabi Scarpino. Fala daí, Gabi. Oi, gente. Boa noite a todos. Vamos orar nesse momento, nessa sexta-feira, que tem pedido de oração. Se precisar que a gente ore por alguma causa, só colocar aqui no chat que nós estaremos orando, intercedendo. Que a gente possa orar pelo nosso irmão, a gente possa orar pela vida dos nossos irmãos, porque muitas vezes a gente ora e a gente esquece, né, das pessoas que estão próximas da gente, de orar pelo nosso irmão. Então, que nós viemos orar, ajudar os nossos irmãos, levantar os nossos irmãos e orar pela vida deles, porque uma oração transforma uma vida, uma oração muda toda uma situação, muda assim, toda a história de uma pessoa.
Então, que nesta noite, no dia de hoje, a gente venha orar mais pelas aquelas pessoas que estão ao nosso redor, que estão próximos da gente, que a gente venha ter mais, vamos dizer assim, essa empatia de olhar para o nosso próximo e entender a importância de nós orarmos por essas vidas, porque muitas vezes a gente só ora por nós, pela gente, só o nosso eu, e esquecemos de ter essa empatia, esse amor ao próximo e orar por tantas vidas que precisam e necessitam de uma oração e de uma oração que o Senhor faz todo o resto. Quando nós oramos, nós estamos conversando com o Senhor, estamos clamando a Ele, pedindo ao Senhor. Então, que nessa noite a gente ore pelos nossos irmãos e que os pedidos que as pessoas põem aqui no chat, a gente não vem orar só aqui na oração, a gente vem ter essa constância de quando estiver orando, orar por esses pedidos. Os pedidos eu oro aqui, mas eu anoto tudo no papelzinho. Ao longo do dia, quando eu vou orando, assim, eu vou orando também por essa causa, pelas causas, né? Então, que a gente venha ter essa constância da oração, a constância de orar por aquilo que os nossos irmãos muitas vezes nos pedem. Bom, que nesse momento a gente possa juntos, nós não estamos juntos fisicamente, mas nós estamos ligados espiritualmente, então que a gente possa orar, a gente possa clamar ao Senhor, a gente possa tirar esse tempo para orar e buscar a Deus, esse tempo de oração, esse tempo de relacionamento com o Pai. Senhor, eu me coloco diante de Ti nessa noite, eu agradeço a Ti, Pai, por mais uma oportunidade que o Senhor nos deu, de estarmos aqui reunidos, né, nesse grupo de oração, nessa live. Agradecemos ao Senhor por isso, é sexta-feira, então, de certa forma, é mais um ciclo que se encerra, mais uma semana que se encerra pra gente, né? Vamos dizer assim, semana útil, porque segunda a sexta é dia útil. Então, agradecemos ao Senhor por mais esse dia, agradecemos ao Senhor pelo dia de hoje que o Senhor nos deu, dia abençoado, agradecemos pela nossa semana, pelo Senhor ter cuidado de nós, nossa entrada, nossa saída, nos nossos altos, nos nossos baixos, nossos momentos de tristeza, de alegria, porque muita vez a gente está passando por dias felizes, mas também passamos por dias que estamos tristes, aflitos, e o Senhor nos sustentou, o Senhor cuidou de nós. Então agradecemos ao Senhor por mais essa semana que se passou na nossa vida, pelo Senhor ter nos dado saúde e força para a gente fazer as nossas atividades diárias, e agradecemos ao Senhor por todo o cuidado que o Senhor tem conosco, Pai. Porque hoje quer que a gente vá, onde quer que a gente olhe, a gente vê teu imenso amor, a perfeição do Senhor na criação. Se você olha para a natureza, você vê a perfeição da criação do Senhor. As cores, vamos dizer assim, de certa forma, é uma paleta de cores. Essa perfeição, todo o sistema que ocorre, né? Todas as trocas que ocorrem na natureza, oxigênio, gás carbônico, as plantas fazendo essa troca de gás, enfim. Toda essa parte da natureza que funciona perfeitamente. Então, agradecemos ao Senhor. Porque quando a gente olha para isso, a gente vê a criação do Senhor. A gente vê a perfeição. E como o Senhor cuida dos detalhes. Como o Senhor é cuidadoso. Como o Senhor é maravilhoso. Até mesmo quando a gente olha para esses prédios. Criação do homem, né? Prédios lindos, enormes. Construções maravilhosas. Nós também vemos a criação do Senhor. Porque o Senhor dá conhecimento aos homens. Tudo que existe hoje é com permissão do Senhor. Então, o Senhor concedeu conhecimento aos homens para que tudo que tem hoje, a tecnologia, essas construções, foi porque o Senhor derramou conhecimento para que essas pessoas construíssem isso. Então, que a gente, para onde é que a gente olha, a gente possa ver isso. A criação do Senhor, o seu cuidado, o seu amor. E que a gente possa, muitas vezes quando a gente está triste, aflito, com um sentimento de tristeza mesmo, arrasados, vamos dizer assim, de certa forma, quando a gente olha para a natureza, a gente vê o cuidado do Senhor, a gente vê como o Senhor cuida de nós também. O Senhor cuida da natureza, o Senhor cuida das plantas, o Senhor cuida de tudo, e o Senhor também cuida de nós. Então, agradecemos ao Senhor por isso, porque o Senhor não nos criou para que a gente não fosse cuidado, não fosse zelado. O Senhor nos criou para a gente ter um relacionamento contigo, para a gente ser cuidado por ti, para a gente descansar no Senhor, para a gente ter esse relacionamento com o Senhor de Pai, a gente vê o Senhor como nosso Pai, como o nosso, vamos dizer assim, de certa forma, o suporte, vamos dizer assim, de certa forma aí. Então, nós agradecemos ao Senhor por isso,
por todo o amor e por todo o cuidado que o Senhor tem conosco. Nem se a gente ficar 24 horas do nosso dia ajoelhados, agradecendo ao Senhor, vai ser o suficiente por tudo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. Então, agradecemos ao Senhor por isso. Eu oro também, peço ao Senhor pelas nossas famílias. Eu oro para que o Senhor abençoe a família de cada um que está aqui essa noite, para que o Senhor derrame saúde aos nossos familiares, para que o Senhor cuide dos nossos familiares, da vida deles, do trabalho, enfim, dos estudos deles. Então, oro e peço ao Senhor para que o Senhor possa se fazer presente dentro dos nossos lares. Que o Senhor venha ser o principal convidado dentro dos nossos lares, Pai. Que a paz, a união, a mansidão se faça presente. Que uma coisa que o inimigo quer é destruir a família, destruir as relações familiares, criar discórdia, intriga entre as famílias, enfim, tudo de ruim, vamos dizer assim, que o inimigo quer criar entre a família. Então, que a gente não venha dar brechas ao inimigo, e nós venhamos convidar ao Senhor todos os dias para se fazer parte, para fazer parte dos nossos lares, que nós venhamos orar com nossos familiares, estudar a palavra com os nossos familiares, jejuar com os nossos familiares, vamos dizer assim, nos unir espiritualmente e convidando ao Senhor para se fazer parte das nossas relações familiares. Então, oro, peço isso ao Senhor, eu oro para lá, por lares, né, que hoje estão muitas vezes destruídos, lares que não conhecem o Senhor, que não têm a presença do Senhor, e são lares destruídos de certa forma, são, que não têm a presença do Senhor e a paz, vamos dizer assim. A paz é uma coisa essencial, porque quando a gente entra no nosso lar, a gente quer ter essa paz, esse conforto, porque o lar, ele vem de aconchego, de conforto, e tem muitas pessoas que não veem isso hoje no seu lar, não vê o seu lar como um lugar de aconchego, de conforto, ou a sua própria família como isso. Então, oro para que lares que hoje passam por isso, o Senhor possa mudar esses lares, o Senhor possa mudar essas histórias que hoje estão passando por situações muito difíceis. Eu oro para que famílias possam ser restituídas, que nós que estamos aqui, a gente possa ouvir muitos testemunhos de famílias que foram transformadas, que foram mudadas pelo Senhor, que convidaram o Senhor para fazer parte do lar e tiveram, de certa forma, toda a sua relação familiar, toda a sua conjuntura familiar transformada. Então, oro e eu peço isso ao Senhor. Eu oro também pela vida de cada um de nós, que nós possamos ser o sal na terra e a luz do mundo, Pai. Eu oro para que a gente possa ser exemplo para os nossos amigos, para os nossos vizinhos. Eu oro para que onde quer que a gente vá, as pessoas vejam a imagem e semelhança de Cristo em nós, Pai. Pessoas que muitas vezes nem são chegadas em nós, elas possam ver isso, possam ver que a gente emite essa luz, emite essa paz, que emite tudo aquilo que o Senhor nos ensina. Então, oro e peço ao Senhor para que o Senhor nos transforme, nos molde, para que cada vez mais a gente possa ser conforme aquilo que o Senhor deseja, que cada um de nós sejamos, né? Então, oro e peço isso ao Senhor e eu estou pedindo isso a Ti, Pai, para que a gente, até as pessoas mais próximas de nós, nossa família, por exemplo, família, ela veja a nossa transformação. E aquelas pessoas que às vezes não são tão chegadas na gente, vizinhos, sei lá, se vai uma padaria comprar um pão, ou padeiro, vamos dizer assim, vai. Vejam como o Senhor nos transforma todos os dias, como o Senhor nos muda todos os dias, e como o Senhor tem feito a Tua obra nas nossas vidas. Eu oro também e peço a Ti, para que cada um que está aqui essa noite entenda qual o chamado, qual é aquilo que o Senhor chamou, levantou, que cada um de nós temos um chamado dentro da Tua obra, seja para pregar, seja para louvar, seja para evangelizar, enfim. Cada um tem um chamado, aquilo que o Senhor chamou, aquilo que o Senhor levantou. Então, que nós venhamos exercer o nosso chamado, Pai. Que o Senhor, muitas vezes, o que impede a gente de exercer o nosso chamado é vamos dizer assim, é a timidez, é a vergonha. Então, que o Senhor arranque de nós, Pai, toda a timidez, toda a vergonha, e que nós venhamos exercer aquilo que o Senhor nos chamou, aquilo que o Senhor nos levantou, Pai. Que o Senhor nos dê a estratégia necessária, que o Senhor nos mostre o caminho correto para a gente exercer aquilo que o Senhor nos chamou. Eu creio que o Senhor derrama, o Senhor nos dá, né, a estratégia correta, e o Senhor derrama sobre nós, muitas vezes, o discernimento para fazer aquilo que o Senhor nos chamou, aquilo que o Senhor nos levantou. Então, oro e peço isso a Ti, Pai. Que cada um aqui venha entender o chamado dentro da obra. Que o Senhor nos criou com propósito, o Senhor tem um chamado para cada um, e que a gente venha exercer o nosso chamado, Pai. Exercer aquilo que o Senhor nos levantou, aquilo que o Senhor nos chamou. Então, oro e eu peço isso a Ti. Eu oro também, Pai, e peço ao Senhor pelas pessoas que estão lá fora enfermas, pessoas que estão doentes,
pessoas que muitas vezes a medicina diz que não tem mais jeito, estão, vamos dizer assim, doenças terminais. Eu oro para que o Senhor entre com a cura, eu oro para que essas vidas possam ser transformadas por Ti, Pai, e que a vida delas possa ser um testemunho da Sua misericórdia, do Teu amor, do Teu cuidado, e que a vida delas possa ser testemunho para os médicos, para os familiares, para os amigos, para todas as pessoas que, de certa forma, estão envolvidas com aquela, com essas pessoas, né? Então, oro e peço a Ti, Pai, entra com a cura nos hospitais, pessoas que hoje estão enfermas. Aqui no Brasil, a gente está tendo um surto de dengue. Então, oro, Pai, para as pessoas que hoje é uma doença horrível, a pessoa sofre muito. Então, oro, Pai, por essas pessoas que estão aí, os hospitais estão lotados com muitas pessoas com dengue, muitas pessoas. Então, oro e peço ao Senhor, Pai, para que o Senhor entre com a cura sobre essas vidas, Pai, que estão aí passando por essa doença, que o Senhor cuide delas, que o Senhor possa entrar com a cura, que o Senhor também cuide dos familiares, porque é difícil você ver um ente querido seu doente. Então, oro e peço a Ti, Pai, que esse surto de dengue possa passar aqui no nosso país, que a gente possa ver nos próximos dias diminuindo, né, a taxa de pessoas que estão ficando doentes por conta da dengue, que está alto, está muito alto. Então, eu oro e peço isso a Ti, Pai. Oro para que o Senhor entre com a cura, que a gente venha nos próximos dias ver essa diminuição no caso de pessoas que estão com a dengue. Então, eu oro, eu peço isso ao Senhor, eu clamo pedindo isso a Ti. Eu oro também e peço ao Senhor, Pai, e clamo pedindo a Ti pelas pessoas que estão lá. Muitas vezes o visto tomou conta delas, elas estão aí na, na rua, né, vamos dizer assim. Principalmente o pessoal lá da Cracolândia, eu oro por essas vidas, vidas que estão tomadas pelo vício. Eu oro para que o Senhor tenha um encontro com elas, que elas possam ser restauradas, ter a vida transformada por Ti. Eu oro também, principalmente pelos familiares, para que o Senhor dê essa alegria a eles, que é ver o seu ente querido livre das drogas, livre do vício. Então, oro e peço a Ti, Pai, que a gente possa ouvir grandes testemunhos de pessoas que foram mudadas, que foram transformadas e que conheceram o Senhor, tiveram sua vida mudada e toda, vamos dizer assim, sua história foi mudada. Então, oro, eu peço isso a Ti, eu clamo pedindo isso ao Senhor, eu oro também e peço a Ti pelo trabalho de cada um que está aqui essa noite, oro para que o Senhor abençoe o nosso trabalho, que o Senhor possa abençoar a nossa empresa, que a nossa empresa seja próspera, que ela tenha muitos lucros, que as pessoas lá, vamos dizer assim, que ganhe muito dinheiro, resumindo, que tenha muitos lucros, muito mesmo, para que, consequentemente, a nossa vida seja abençoada. Então, oro e peço isso a Ti, Pai, eu clamo pedindo isso a Ti. Abençoa o trabalho de cada um que está aqui esta noite, Pai, para que todo o final do mês, final, começo de mês, a gente tenha, vamos dizer assim, o dinheiro necessário, aquilo necessário para que a gente possa viver, que a gente possa pagar nossas contas, que a gente possa se alimentar, enfim, nossas necessidades básicas. Então, oro e peço isso a Ti, Pai, que o Senhor possa prover sobre as nossas vidas e que o Senhor possa nos abençoar no sentido do nosso trabalho. Então, oro e peço a Ti, eu oro também, peço que o Senhor derrame sobre cada um que está aqui a sabedoria, Pai, que o Senhor coloque em nós a sabedoria para que a gente venha confiar em Ti, descansar em Ti, que nós venhamos ter a paciência e de sabedoria para entender o tempo do Senhor, porque muitas vezes nós oramos e queremos aquilo que pedimos hoje, nós queremos amanhã, e nós não entendemos o tempo do Senhor, muitas vezes o trabalhar do Senhor nas nossas vidas. Então, que o Senhor derrame sobre cada um de nós a paciência, a sabedoria, que nós possamos descansar no Senhor e confiar que no tempo certo aquilo que o Senhor nos prometeu vai se cumprir, mas não é conforme aquilo que nós não é conforme o tempo que queremos. E muitas vezes a gente quer seguir um caminho e o Senhor quer que a gente siga outro caminho. Muitas vezes a gente quer seguir um caminho que parece ser um caminho fácil, mas não é aquilo que o Senhor tem para nós. Então, oro para que o Senhor nos dê esse discernimento para aquilo que é do Senhor e aquilo que muitas vezes a gente, nossas emoções tomam conta da gente e a gente acha que é, mas não é aquilo que o Senhor tem para nós. Então, que o Senhor nos dê esse discernimento de separar o que é do Senhor e o que não é. Porque muitas vezes a gente fica tão, a palavra certa, afobado para ter aquilo, que a gente vai por caminhos que não é aquilo que o Senhor tem para nós e que o Senhor sonhou para nós. Então, que a gente venha ter a sabedoria e a paciência de confiar em Ti
e crer que o Senhor vai fazer aquilo que o Senhor prometeu, mas no tempo certo, que nós precisamos ser moldados, que nós precisamos ter maturidade para receber aquilo que o Senhor nos prometeu. Eu oro também para que o Senhor coloque em nós a mansidão, a calmaria, a humildade. Hoje o Pão Diário foi sobre a nossa... como a gente percebe a nossa mortalidade, né? Como a gente sabe que um dia a gente vai morrer. Então, eu oro para que o Senhor coloque em nós essa humildade, essa mansidão, porque todos nós, a gente passa a vida, né? A gente envelhece, e muitas vezes a gente esquece disso, que um dia a gente vai morrer, a gente faz tanta coisa ruim na nossa vida, e então, muita gente faz coisas ruins ao longo da nossa vida, a gente guarda tanto rancor, tanta mágoa, faz tantas coisas que não agradam ao Senhor, e quando a gente percebeu, o tempo já passou. Nós muitas vezes esquecemos de liberar o perdão, nós guardamos por anos, por muito tempo, rancor, nós guardamos tantas mágoas, e a gente esquece que um dia a gente vai morrer, e as pessoas que estão à nossa volta também vão morrer. Então, que a gente venha, que o Senhor venha colocar em nós um coração cheio de calmaria, mansidão, e um coração que venha liberar o perdão, venha, que o Senhor arranque do nosso coração todo o rancor, toda a mágoa, porque a vida é muito curta para a gente ficar guardando isso, guardar rancor, guardar mágoa, ficar sem falar com as pessoas, sendo que a vida passa muito rápido e às vezes você fica sem falar, você não tem essa reconciliação, e quando a pessoa morre não adianta mais, não adianta, e muitas vezes você fica com remorso de certa forma por uma coisa assim tão banal, quando você vai ver, é um rancor ou um remorso que você teve, que foi por coisas tão banais, ou quando você estava numa época da sua vida, que você é uma maturidade diferente, você era uma pessoa diferente, enfim. Então, oro e peço isso ao Senhor, para que o Senhor coloque em nós, Pai, esse coração calmo, manso, e que nessa noite, eu oro para que a gente saia dessa live com esse pensamento de ter um coração que perdoa, um coração menos rancoroso, porque muitas vezes a gente guarda rancor, é difícil a gente não sermos rancorosos, porque isso é do ser humano. O ser humano, ele, qualquer coisa, ele já fica, maioria, né, vamos dizer assim, 90% fica irritado muito fácil e guarda as coisas muito fácil, de uma forma muito fácil. Então, eu oro e peço ao Senhor para que o Senhor coloque em nós um coração que perdoe, um coração que ame mais, um coração que releve. Releve mais as coisas e que a gente venha entender que a vida é muito curta para ficar pensando nessas coisas. Então, oro e eu peço isso ao Senhor. Eu oro também orações. Eu oro pelo nosso país. Eu oro para que o Senhor abençoe o Brasil, para que o Senhor cuide do Brasil. O Senhor tem promessas sobre esta nação. Então, oro e peço a Ti, Pai, para que cada um de nós que estamos aqui, a gente possa ver essas promessas se cumprindo. Eu creio que as promessas do Senhor é por conta da maturidade da nação. Nós não somos uma nação, vamos dizer assim, maduras o suficiente. Não temos a maturidade suficiente para receber as promessas do Senhor. Então, eu oro para que o Senhor nos mostre o que nós precisamos mudar, o que precisa ser mudado em nós, para que essas promessas se cumpram e que a gente venha esperar em Ti, Pai, ter paciência, porque eu creio nas promessas que o Senhor fez por essa nação. Eu creio que cada uma delas vai se cumprir. Então, oro para que o Senhor nos dê essa paciência de confiar e acreditar que nós vamos ter uma nação mudada, uma nação transformada. Eu oro para que o Senhor abençoe o Brasil, para que o Senhor mude a nossa nação, Pai. Que nós venhamos ver, a gente venha ver realmente uma transformação e uma mudança. E eu não falo só na área política, eu falo em todas as áreas, do povo brasileiro, da área política, educação, saúde, enfim, todas as áreas do nosso país, eu oro para que elas possam ser mudadas por Ti, elas possam ser cuidadas pelo Senhor. Então, oro e eu peço isso a Ti, Pai, para que nós possamos ver realmente um Brasil mudado, um Brasil transformado. Nós amamos o nosso país, nós amamos nossa nação, nós temos orgulho de nascer numa nação que é abençoada por Ti, que tem tudo. Então, agradecemos ao Senhor por sermos brasileiros, e oramos para que o nosso país possa ser mudado, possa ser transformado, que o Senhor coloque pessoas boas para nos representar, pessoas que têm os nossos princípios, né? Como cristãos, nós temos princípios, então oro para que o Senhor coloque pessoas boas para nos representar, pessoas com princípios. O Brasil, ele passa por momentos turbulentos, mas eu creio que é tudo com a permissão do Senhor. Nada acontece sem a Tua permissão. Então, tudo que ocorre hoje é com a Tua permissão, Pai. Então, que o Senhor nos dê discernimento, que o Senhor nos mostre, Pai, o que tudo que a gente passa no momento, o que o Senhor quer nos mostrar,
o que o Senhor quer que a gente entenda com todo esse processo. Então, oro para o nosso país, para que os nossos filhos e os nossos netos peguem um país totalmente diferente do que a gente pega hoje, da situação que a gente está atual, vamos dizer assim. Então, oro e eu peço isso ao Senhor, Pai. Que tudo que nós passamos hoje, as nossas futuras gerações venham contar o testemunho de como o Senhor entrou, como o Senhor transformou e como o Senhor curou essa terra. Então, oro e peço a Ti, Pai, que tudo isso venha a ser um grande testemunho, Pai. Assim como o Senhor fez lá na Coreia do Sul, o Senhor mudou aquela nação, o Senhor transformou a história daquela nação pela oração, pelo jejum daquele povo que teve fé, povo que acreditou que o Senhor ia entrar e transformar a história daquela nação, e assim o Senhor fez. Então, aqui no Brasil, a gente venha ter fé, venha crer que o Senhor vai realizar e que o Senhor vai cumprir aquilo que o Senhor prometeu, e que nós venhamos ter a paciência de confiar em Ti e entender que não é o nosso tempo, mas sim o tempo do Senhor. Então, oro e peço ao Senhor. Eu oro também pelo pai do pastor Wesley. Eu oro para que o Senhor cuide dele. O Senhor sabe aquilo que ele precisa da tua ajuda e do teu socorro. Então, oro para que o Senhor entre sobre a vida dele, para que o Senhor cuide daquilo que ele precisa do teu socorro, Pai. Daquilo que ele precisa da tua ajuda. Então, oro e peço isso também a Ti. Eu oro também pelos projetos que o pastor Jimmy vai participar. Eu oro para que o Senhor abençoe, para que o Senhor cuide dele, para que o Senhor dê discernimento, Pai, a estratégia dele para ele, para que ele possa realizar esses projetos. Eu oro e peço a Ti, Pai, para que o Senhor possa usar a vida dele, para que vidas sejam alcançadas, vidas sejam transformadas por Ti. Então, oro e peço a Ti, Pai, dê o discernimento, dê toda a estratégia necessária para que ele possa realizar esses projetos. Oração para toda nossa família, tanto carnal quanto espiritual. Eu oro também pela família do pastor James, para que o Senhor abençoe eles, para que o Senhor cuide deles. Eu oro também pelas aquelas pessoas que ao longo da nossa caminhada a gente vai tendo, se torna a nossa família espiritual. Então, eu oro para que o Senhor abençoe, para que o Senhor cuide, para que o Senhor entre na vida de cada um e para que o Senhor seja o socorro naquilo que cada um precisa, Pai. E que nós venhamos sempre manter, vamos dizer assim, a nossa família espiritual que a gente, ao longo da nossa caminhada, a gente vai tendo, né? Eu oro para que a gente venha sempre ser próximo, a gente assim, de forma geral, a gente venha ser próximo dessas pessoas, porque muitas vezes a nossa família espiritual, eles oram pela gente, eles fazem tantas coisas pela gente, e nós, quando a gente vai ver lá na frente, somos respostas da oração deles. Então, eu oro para que a gente venha também valorizar a família espiritual que a gente vai construindo ao longo da nossa caminhada. Porque a palavra do Senhor diz que quando um cai, o outro vai e levanta. Então, que como uma família espiritual, a gente possa estar unido em oração, ajudando ao outro quando uma pessoa cai, ajudar a levantar, ajudar em oração, ajudar em jejum. Porque hoje, se estamos aqui, somos a resposta da oração de alguém. Somos a resposta de uma pessoa que orou por nós, que, de certa forma, né, teve amor por cada um de nós. Então, oro e peço a Ti para que a gente venha dar valor à nossa família espiritual, à família que a gente vai construindo ao longo da nossa caminhada. Então, oro e peço a Ti, eu oro para que o Senhor nos dê um final de semana abençoado, que o Senhor cuide de nós e que o Senhor nos dê uma noite de sono abençoada, Pai. Eu oro e peço a Ti, obrigada ao Senhor por essa oportunidade de estarmos aqui reunidos nessa noite. Obrigada ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito. E que se Deus quiser, e se for da tua vontade, nós, a gente possa estar aqui novamente segunda-feira, orando e buscando ao Senhor. Assim te peço e agradeço ao Senhor. Amém? Amém. E graças a Deus. Amém. Glória a Deus. Oh, glória. Amém. Glória a Deus. Fala, Vera. Oi. A vontade. Ao Pai Nosso. Por favor. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu santo nome. Venha a nós, Senhor, o teu reino. Seja feita, Senhor, a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia que o Senhor nos dá hoje, perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, Senhor, mas livra-nos de todo mal, porque teu é o reino, é o poder e a glória para todos sempre, porque agindo o Senhor, quem nos impedirá? Tudo podemos.
naquele que nos fortalece. Porque o Senhor é nosso pastor. E nada irá nos faltar. Nem coisas grandes. Nem coisas pequenas. E diremos ao fraco. Somos fortes em Cristo Jesus. Que o grande amor de Deus, a graça de Deus Pai Todo-Poderoso, estejam com todos aqueles que amam e aguardam a vinda do Senhor. A Igreja de Cristo, a noiva de Cristo, a amada de Cristo, diz... Amém! Um feriado abençoadíssimo, hein? Na paz, Senhor. Tomem cuidado. Vamos para cima, né? Vai. Lembrando que amanhã... Será bem melhor que hoje. Deus quiser. Deus abençoe. Amém. Bom descanso, familiares. Tchau, Gabi. Tchau, mãe, irmão. Tchau, Ariane. Tchau, Mayara. Tchau, Gilberto. Minha mãe. Ficam na paz. Deus abençoe. Amém. Boa noite. Amém. É isso aí, povo de Deus. Terminamos aqui o clamor das 20 horas, intitulado Os 300. É, que os grandes amor de Deus, né, possam nos levar, nos dar um dia repleto de paz, uma noite gostosa, para que possamos levantar no outro dia com a sua permissão e contemplar tudo o que tem de bom